Olá pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência no estado de São Paulo em ar-condicionado automotivo. Você quer comprar um compressor? Carro nacional, carro importado, quer pagar um bom preço? Liga agora, compressores novos, compressores seminovos, retífica de compressor, quer retificar o compressor? Liga para a SP porque você vai economizar. Você que deseja comprar um compressor de ar-condicionado, não compre sem antes falar com o pessoal da SP, porque nós da SP somos referência no estado de São Paulo, empresa autorizada. Para você obter maiores informações, liga agora, 011 7806 0766. 011 7806 0766. Liga para a SP e obtenha os melhores valores. Nós da SP te aguardamos. Muito obrigado por agora. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.